fans at all times. Any questions? I go back to the corner and I say, let's get it on. Come on out. Go back to Red. Red, you ready? Lou, you ready? Let's get it on. Mais baixo, use o ombro na cara dele, vamos. Amassa ele aí. Isso. Opressão. Amassa ele aí, tá muito alto. É muito alto. Isso, perfeito. Nice. Passa. Passa. Aí, vai. Nice. Porrada. Come on, you gotta get a body now, you're in a bad position. Well, you gotta work it. Yes, yes, yes. Baixo da parar, use. There you go, baby. Vamos. Baixo dele, que ele vai parar o juiz, vamos. Isso, pega. Keep moving. Vamos,